Fala pessoal, muito bem-vindos aqui ao nosso canal para mais um vídeo. Hoje vamos fazer mais uma música aqui do nosso e-book de como tocar guaranha no violão. É a música da página 27. Para quem tem esse material aí, página 27. Vamos lá então, vamos fazer essa música aí, ó. Lá menor. São os acordes, ó. Lá menor, Ré menor. Beleza? Teremos também Dó maior. Mi maior. Aí teremos Lá maior. Lá maior com sétima. Lá maior com sétima maior, assim, ó. Beleza? Tá aqui, ó, no Lá maior com sétima, ó. Você coloca o dedo 1 aqui na corda 3, casa 1, ó. Ó. Beleza? Teremos também o Si menor. E vamos lá, vamos tocar a música, ó. Vamos lá. Mais rápido, né? Aí, ó. Vamos lá. Índia, teus cabelos nos ombros caídos, negros como a noite que não tem lua. Seus lábios de rosa para me sorrir. E a doce meiguice desse teu olhar, Índia da pele morena, tua boca pequena, eu quero beijar. Índia, sangue caros amigos, vou deixar aqui na descrição o link do nosso e-book Como Tocar Guaranha no Violão, que tem essa música e mais 39 músicas, são 40 músicas no total, beleza? Vou também deixar o link de outros materiais que a gente tem aí também, do nosso curso de batidas para violão e dedilhados, onde você pode aprender várias batidas de violão, são 30 no total,
Beleza, pessoal? Vai ficar tudo aqui na descrição. Obrigado por ter visto o vídeo até o final. Se gostou, deixa um like aí. Se não é inscrito no canal ainda, se inscreva no canal. Beleza? A gente se vê no nosso próximo encontro. Falou!